Fala, Gustavo. Essa semana que se passou, a volatilidade do mercado permaneceu, até aumentou. Aqui dentro, o dólar chegou batendo 4,22, com uma atuação do BC que não foi uma atuação tão forte, mas foi significativa para o mercado. Lá fora, os emergentes, nós estamos incluídos, né, mas propriamente a Argentina, houve um aumento aí de 60%, né, para 60% na taxa de juros. Então, comenta um pouquinho aí os pontos principais da semana inicialmente. Pois é, Lucas. Então, é um mercado bem nervoso nesse sentido. Tá? A gente teve na semana passada fatores internos mais ligados às eleições. Né? Por exemplo, o desejo do mercado é ver o centro-direita crescendo, isso não vem acontecendo. Até o centro-esquerda tendendo a crescer um pouco mais. O Lula aí conseguindo colocar um pouco dos seus candidatos dos seus votos para o Ciro, é uma coisa estranha que vem mostrando as pesquisas, mas também teve lá fora, tá? E aí os emergentes, já falamos da Turquia, alguns outros emergentes com problemas, e dessa vez, mais uma vez, a Argentina entrando nesse contexto. O presidente da Argentina, na quinta-feira, anunciou que ia tentar, junto ao FMI, uma antecipação dos empréstimos, sinalizando para o mercado que o dinheiro havia acabado. Na sexta-feira, o Banco Central argentino teve que subir o juro de... Estava em 40, foi para 45 e depois foi para 60 dessa vez, por cento ao ano. Está mostrando que eles efetivamente estão muito desequilibrados. Tá? E o que se tem em reservas, se tem alguma coisa de reservas, elas não têm a liquidez que o mercado está exigindo. Consequentemente, a Argentina está com muito problema. E aí o Macri entrando para fazer uma reforma, para ser um governo diferente, mas não conseguindo fazer as reformas fiscais, principalmente a fiscal, que coloca a trajetória de gastos públicos na Argentina nos eixos. Isso serve de lição para a gente está elegendo um presidente e o problema fiscal, nosso problema fiscal é o nosso maior problema. Tá? Mas o mercado está bem então, agitado, nervoso, tá? Câmbio batendo 4,20, o Banco Central tendo que atuar, colocou uma linha ali na sexta-feira, depois do leilão da Petax, acalmou um pouco, mas a gente vai ter mais emoções aí, porque a gente está sobre influência dupla, internamente aqui nas eleições, e a incerteza é muito grande de quem é que vai ir para o segundo turno, e externamente os emergentes estão sendo atacados, por mais que o nosso posicionamento externo seja mais, digamos, melhor do que a boa parte desses emergentes que já sofreram ataques maiores, a gente está no contexto de emergente e a nossa moeda vem perdendo valor. Perfeito. Se formos olhar para os próximos dias, tem payroll, vai ser feriado, mas é um dado importantíssimo para o mês. Pesquisas eleitorais ainda vão pautar o mercado. Indicadores econômicos importantes, a gente pode elencar o próprio IPCA. E também, reforçando, as eleições tendem a pautar o mercado. Então, o que o trader tem que ficar olhando para esse momento? Por mais que a questão econômica esteja um pouco esquecida em função dessas turbulências de emergência e de eleições, a semana tem vários indicadores importantes. Aqui dentro saiu o IPCA, o mercado está esperando um número próximo de zero na inflação. Então, em geral, o mercado tem acertado esse número, mas a grande questão é saber o que está por dentro e por trás desse IPCA. Então, tem que ficar atento para isso. Tá? Hoje, segunda-feira, é feriado nos Estados Unidos, então o mercado já está com um pouco de liquidez, e na sexta-feira é feriado aqui no Brasil, mas vai ter divulgação do payroll lá fora. Tá? Então o mercado está com um número aí próximo de 200 mil de criação de emprego nos Estados Unidos, tem que ficar atento de novo para aquilo. Muito acima de 240 é muito positivo, muito abaixo de 160 é um número que é mais negativo, mas é uma faca que está cortando em dois gumes. Né? Um número muito positivo quer dizer que a economia americana está muito bem. Um número talvez ruim sinaliza que o Fed talvez não precise subir o juro tão forte. Então é isso que tem que entender, qual vai ser a percepção do mercado nesse sentido. Mas o foco eu acho que vai continuar sendo, por exemplo, emergentes. A Argentina vai dizer ao mercado qual é o plano de estabilização fiscal. Então vamos ver se vem alguma coisa, novidade positiva, acho difícil, mas vamos ver o que os argentinos estão tentando mostrar para o mundo, principalmente para o FMI aportar os recursos necessários. E também eleições, né? Eleições muito fortes essa semana. A gente já teve uma divulgação de pesquisa na segunda-feira. Vai ter Ibope e Datafolha ao longo da semana. Ainda tem ainda outras pesquisas que devem aparecer por aí. Então é ver se o tempo da televisão já está adiantando alguma coisa, ver qual é a transferência que o Lula vai fazer para o seu candidato, né? Agora que o TSE
efetivamente barrou a sua candidatura, tá? Então o PT vai ter que vir com uma, digamos, a chapa alternativa, e vamos ver como é que é a força do Lula para fazer essa transferência. Não se mostrou ainda pelas pesquisas muito forte, mas agora que o jogo vai ser de verdade, é possível que tenda a ganhar um pouco mais de corpo, e a gente deve observar um crescimento do radar nas pesquisas, talvez essa semana já mostre um pouco. Certo, então o trader tem que ficar atento para a questão das eleições ainda tendem a influenciar o mercado. Para finalizar, como a gente gosta de comentar, o olhar do trader para a bolsa, juros e para câmbio. O que, que ele tem que ficar atento e quais são os patamares aí para esses ativos para os próximos dias? A volatilidade deve ficar, tá? A gente está vendo o intraday aí andando para cima e para baixo, uma tendência de desvalorização dos preços dos ativos da última semana, tá? Por mais que com volatilidade e tendência de desvalorização, a gente viu aí o câmbio batendo 4,20, fechando num número menor, segunda-feira já abriu nervoso novamente, tá? A parte da curva de juros muito esticada, até não consegue mais acompanhar esse movimento de câmbio, porque está extremamente esticada. Na reunião que a gente vai ter neste mês do Copom, o mercado está precificando algo entre 25 e 50 pontos para a elevação de juros neste momento, até mesmo antes das eleições. O Banco Central não se manifestou em nada sobre isso. Então essa briga do mercado com o Banco Central, ela deve persistir ao longo dessa semana. De uma precificação na parte curta da curva bem elevada, tá? Por mais que as sinalizações do Banco Central elas sejam neutras nesse sentido. Tá? Então tem que ficar atento para esse tipo de coisa. Já a Bolsa, por mais que ainda a gente muita volatilidade, mas alguns papéis ligados à exportação ou até papéis mais de beta mais baixo, conseguindo ter um comportamento positivo, o que faz com que a Bolsa, de forma geral, não desvalorize tanto. A gente vê aí o mercado difícil, mas a Bolsa até não está perdendo tanto valor. Então é esse movimento que a gente... Qualquer movimento que a gente vê de melhora nas pesquisas para a visão do mercado, há um espaço para os ativos se reposicionarem rapidamente. Então tem que ficar muito atento para isso, tá? Então tem muitas pesquisas importantes, tem que ver essa questão da Argentina se vai dar uma aliviada, isso é importante, mas aqui dentro eu acho que vai ser o principal atenção, que é se essas pesquisas vão mostrar um alívio para aqueles candidatos que o mercado tem mais afinidade ou se a tensão vai continuar, a incerteza vai continuar. Caso as pesquisas mostrem uma melhora, eu acho que rapidamente os preços dos ativos se reposicionam, tá? Mas a tendência que a gente está vendo é que a incerteza deve permanecer nas pesquisas. Assim, uma certeza maior é que talvez o candidato Bolsonaro é um cara mais certo no segundo turno, mas aí tem vários candidatos que estão brigando pela segunda vaga. Tá? Então é isso que deve aparecer nas pesquisas. Acho que o tempo de TV não vai pegar ainda muito nas pesquisas, então a gente vai ter que esperar mais umas 2 semanas para isso se materializar. Então, de novo, incerteza, volatilidade com certeza no mercado vai ter. Tá? A grande questão é se tem alguma novidade positiva para os candidatos de mercado, e aí rapidamente os preços devem se posicionar. Tem que ficar atento para isso.